Tá afim de comprar produtos de qualidade com um preço muito mais em conta do que aqui no Brasil? GearBest, link na descrição. E aí, galera! Beleza? Estamos iniciando o episódio 94 da nossa série de My Summer Car. E, galera, vocês viram ali na legenda? O Temon nos ligou, cara. Então, nossas encomendas chegaram. Vamos lá. Tá buscando elas, cara. Vamos ligar aqui. Bora, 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 bora. Cara, é muita coisa que a gente comprou. Vamos, vamos, vamos. Eu tô ansioso pra ver como é que é, galera. O esqueminha lá da nova peça. Vamos lá. E claro, galera, eu vou deixar tudo bagunçado dentro da van mesmo. Não dá nada, cara. Depois lá que a gente for montar, a gente vai ver. E cara, eu tô pensando uma coisa, mano. Já pensou se a gente perde alguma peça, cara? Sei lá, perder uma vela. Nossa, vai dar um BO. Mas agora eu sei mexer naquele Saver Editor lá, então tá suave, cara. Qualquer coisa, se der algum BO, eu uso ele lá. Mas vamos indo lá pro tema. Bom, esse caminho aqui, vocês estão... Opa! Opa, opa, calma, calma. Vou colocar uns pneuzinhos de rally nessa van, galera. É, acho que eu vou fazer isso... acho que eu vou fazer isso, cara, porque... ela tá meio instável ultimamente, cara. Não tá muito legal pra me andar com isso aqui, não. Mas é isso, galera. Vamos lá. Já tô cansado de ver aqui o caminho pro Temon. Se tiver alguma coisa nova, eu volto aí com vocês. É, galera. Chegamos na cidade. Não vamos capotar nossa van hoje. Não teve nada demais. Não teve polícia. Nada pra estar nos atrapalhando. E vamos chegar aqui. Vamos comprar nossas coisas. E, galera, vai ser assim, mano. A partir do momento que eu montar o motor do Satsuma, que eu colocar e o Satsuma ligar... Ó o carinha verde aí, ó. Pronto, eu vou lá no Save Editor e tiro todo o meu dinheiro, beleza? Então, vamos lá. Eu poderia ter colocado mais perto, né? Mas tudo bem, vamos tirar essas rodas daqui. Porque senão elas vão nos atrapalhar. Eu não sei se dá bug no jogo, galera. Cara, vamos carregar tudo bagunçado mesmo. Aí depois eu pego e organizo certinho. Achei que tinha caído. É, peça por peça... porque eu quero montar um motor, galera. Como eu falei, eu quero fazer um vídeo meio diferente. Vai ficar um vídeo, cara, rápido. Mas que eu vou demorar umas... cara, uma hora e pouco pra gravar. E pra editar ainda muito mais tempo. Mas eu acho que vai ficar um vídeo aí bacana pra vocês, tá? Mas vamos lá. Depois eu organizo tudo isso daí. Nossa, olha só o tanto de peça misturada com comida. Que legal, né, cara? Mas beleza, vamos lá. E vamos pegar nossas encomendas. Vamos ver quanto que deu nossas encomendas, né? E aí, cara, tudo bom? 8 mil só, galera. Não foi muito não, cara. Então vamos comprar aqui, ó. Filtro, duas baterias, óleo. Opa, não era esse que era, esse aqui. Beleza. Isso aqui também vai ser tudo novo, obviamente. Aqui, galera, isso que eu queria, ó. Essa correia nova. Pegar uns dois coolantes aí. Comprar algumas coisinhas aqui. Ah, isso aqui é muito importante. E alguns leites. Beleza, tá bom, tá bom, tá bom. E... bom, vamos lá. 8 mil, paguei. Mais 3 mil aqui, paguei. Agora vai bugar tudo, ó, quer ver? Ah tá, achei que tinha bugado e não iria aparecer. Temon, obrigado, cara. Depois eu venho aqui, galera, e carrego certinho isso dali. Vamos lá. Isso aqui vocês já sabem o que é, então beleza. Olha aí, ó. Esse aqui, galera, eu não vou abrir. Vocês já sabem que é o capô, né? Capô mais personalizadão lá. Bom, eu vou abrir porque senão... vai, abre. Mas não quer abrir. Aí. Aí, ó. É o capô. Ah, por que que eu falei que eu vou abrir, galera? Porque tem a grande chance... aí, beleza? De a peça voltar pra cá de novo. É o que eu não quero. Isso aqui vai ser as peças... bom, vamos jogar tudo aí. Não dá nada. Vai... é as peças minhas lá, galera. Por enquanto não tem nada diferente aqui que seja o volante do motor novo lá. Cara, pior que... isso aqui é as rodas. Deixa eu chegar perto do carro e abrir, mas isso aqui é as rodas, cara. Olha lá, o que eu falei? É as rodinhas novas. Sai. Some. Beleza. Olha aí. Bacana, estilo turbão, cara.
Tá, vamos jogar aqui dentro. É, mano, eu acho que não veio o principal, cara. Eu não acredito que o principal não veio. Ah, tá aqui, galera. Esse é o principal. Aqui, ó. Nossa, gelei agora, mano. Ih, abre. Aí, galera. É esse camaradinho aqui, ó. Nossa, somente essa pecinha aqui que vai dar mais potência. Ah, tudo bem. Vamos ver se vai dar mesmo mais potência, né? Nossa, tá complicado isso aqui. Porque assim, galera, o My Summer Car, então, os caras são bem malandros, mano. Os caras podem bem fazer um negócio pra, no caso, tirar a potência do original pra você ser obrigado a comprar o nubão pra poder ganhar potência novamente. Sendo que você poderia ser os contrários, né? Tipo, o carro já tinha potência, só que você compra pra aumentar mais ainda. Aí, beleza, já fechou. Vamos guardar isso aqui lá dentro. Beleza. Opa! Não, lá dentro. Beleza. Isso aqui tá cheio? Emp, mas eu vou levar pra casa porque. Ó. Fiz, dá o barulhinho que fechou. Ah, por. Né, galera? Pra gente jogar no lixo, ficar bonitinho, cara. Agora vou carregar, galera, essas coisas aqui, extintor de incêndio. Ah, essas coisas aqui. Cara, vai. Vai lotada. Deixa eu até mudar. Não, fecha. Beleza. Deixa eu até mudar ela aqui pra frente. Aí. Beleza. E vamos colocar ali mais à frente do Taemon. Aqui, ó. Deixar de ré na porta dele. Aí. Só tomar que os caras não batam em mim, né? Se não bater, tá suave. Né, seus malucos? Vamos lá. Mas o Teimo não para quieto, galera. Será que consigo jogar? Não, o cara não tem força. Então vamos levar mesmo até a van. Cara, é muita coisa, mano. Aí. Cara, dos 50 mil sobrou só 20 mil, galera. Que é bem provável o valor que vai ficar agora, galera. Porque eu acho que não tem mais nada pra gastar, né? Já tem o motor completo. Então. Aí. Eita. Por algum lugar aqui tem alguém dormindo, galera. Não sei aonde. Aposto que os malucos que atropelaram. Bom, já pegamos aqui um líquido de arrefecimento, né? Bateria. Que mais? Quero o filtro de óleo. Cadê eles? Acho que o filtro de óleo fica na sacola. Não. Show de bola, então. Vamos para casa. Aí. Fecha isso aqui. Fechou? Beleza. Falou, Teimon. Obrigado por enquanto. Eu acho que a correia também. Do alternador e bomba d'água também vai estar dentro da sacola. Mas partiu casa. Beleza? E galera, como hoje eu não vou conseguir, no momento que eu tô gravando esse vídeo aqui, eu não. Ó, o busão, é. Eu não vou conseguir, galera, tá pegando e montando o motor, tá? Eu não vou ter tempo pra montar o motor aí. Então eu vou deixar pra uma outra hora. Só que galera, esse vídeo eu sei que ficou um pouco curto aí pra vocês. Eu acho, né, que ficou um pouco curto. Mas o próximo episódio aí vai ser eu montando o motor. Aí depois a gente monta no Satsuma e tudo mais. E vamos sair testar, óbvio. Motor novo, tem que aguentar o teste, né, cara? Impossível. E já é Tuesday. Tuesday. Né? Terça-feira, no caso, né? Eu acho. Então acho que vai dar tempo da gente já participar do próximo rally. Mas então, é isso aí, galera. Finalizando esse episódio por aqui. Se gostou, deixa o like aí no vídeo, compartilha, ajuda demais, inscreva-se no canal. Caso não for inscrito, se inscreva. Então, é isso aí, galera. Até a próxima.